Olá, bem-vindas e bem-vindos a mais uma live SAE Cursos. Agradecemos a todos pela presença. Essa é a segunda vez que vamos falar sobre calibração de motores com o professor Kleber Gomes, mas dessa vez temos participações especiais. Estão aqui com a gente o Rafael Torres, da Cames Brasil, e o Christian Silva, da empresa Fuelstech. Christian e Rafael, obrigada por terem aceitado o convite para essa nossa conversa, para compartilhar seus conhecimentos e experiências sobre esse tema conosco. Professor Kleber, mais uma vez, obrigada pela sua constante disponibilidade para colaborar com a SAE Brasil. Então, vamos começar com o Rafael Torres, falando sobre combustão diesel e calibração. Com você, Rafael. Obrigado, Laura. Deixa eu compartilhar minha tela. Vocês já conseguem ver? Sim, já. Bom, primeiro, queria agradecer, né, ao Kleber, a SAE pelo convite. O Kleber me conhece de longa data, né, e não só pelos caminhos da vida, mas profissionalmente. A gente já trabalhou bastante juntos, né, como pela Cummins, ele pela Ford. Então, foi daí que ele acabou até conhecendo um pouco da minha história como calibrador, né, na época. Hoje eu não sou mais calibrador, né, eu carrego um pouco da experiência, mas e uma paixão, né, que acho que foi uma das coisas que eu gostei muito de fazer. Hoje eu estou na Cummins há 17 anos já, então, falando, me apresentando, sempre na área de engenharia. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês aqui sobre um pouco da minha experiência e conhecimento sobre motores diesel, né, que é a grande especialidade da Cummins, e calibração. Então, passando por esse próximo slide, né, eu começo aqui perguntando, né, mostrando algumas formas de se queimar o combustível, né? A gente fala da combustão, né? Estou pondo duas específico, né? Uma é a combustão difusa, muito muito conhecidamente aplicada numa combustão por compressão no diesel, né? E é que chama propagante, onde a gente precisa ter também uma fonte de calor, que é gerada pela vela, no caso, né? Uma fonte de calor externo, e aqui o calor é formado pela compressão. E existem razões diversas pelas quais a gente quer queimar esse combustível de uma forma eficiente, por isso que nós fazemos um trabalho todo de engenharia técnico. Um deles é controlar emissões, né? Eu vou falar bastante disso, desempenho de uma máquina, né, e consumo, e sua durabilidade. Hoje eu vou dar bastante ênfase em controle de emissões, tá? Então, acho que para tentar explicar um pouco melhor, né, acho que para alguns pode ser meio básico, óbvio, mas ele é o princípio aqui do nosso entendimento para poder explicar um pouco mais como funciona o processo de calibrar um motor. Pegando aqui, por exemplo, um motor quatro tempos do ciclo diesel. Ele passa por algumas etapas. Então, nós começamos com a admissão do ar. Então, vejam esse diagrama PV aqui, onde você tem em log a variação do volume e a variação da pressão dentro da câmara, né? Então, na admissão, você começa a receber o ar pelos pórticos de admissão e o cilindro começa a se deslocar, né? E aí você tem um aumento desse volume de ar, até que ele chega a um ponto onde a gente chama de o ponto morto inferior, né, que é a parte de baixo do motor, e começa a se realizar pelo movimento do pistão a compressão desse gás. Esse gás que chega a uma pressão alta, gerando temperatura, você começa a sua injeção, jogando combustível, que faz com que você tenha uma combustão, gerando a expansão de forma bem forte, que é o que gera a energia e o torque, e isso depois é expelido pelo pórtico de exaustão. Por que que é importante isso para a calibração? Porque todas essas etapas, né, o start of injection e a admissão de ar, o que você coloca de ar aqui dentro, o tempo de injeção, a pressão de injeção, são críticos para que você modele a combustão do seu motor.
Se eu for, estou sendo multado, às vezes, se desse algum erro do sistema, se eu parar de falar, vocês me avisam. Explicando um pouco como é que funciona, né, a questão da combustão, o cilindro ele recebe essa energia em forma de calor, né? Então, existe uma taxa de liberação desse calor dentro do que a gente chama de os ângulos, ângulo do virabrequim. Né? O ângulo do virabrequim, só voltando, é basicamente o ângulo em qual o pistão funciona, né? E esse movimento vai determinar a qual distância eu estou do meu ponto morto superior, né? Que é basicamente aqui. Então, quando eu olho meus ângulos de virabrequim, aqui eu estou mostrando em que ponto do meu do deslocamento do meu pistão está ocorrendo essa liberação de calor. Então, você vê que o que importa bastante, eu vou falar muito durante essa apresentação, essa questão de temperatura que era liberada, e aqui é onde se forma a energia que gera o torque, que gera a potência, e obviamente que essa energia despendida é o que a gente quer controlar, porque ela vai ser a razão de você emitir mais ou menos gases nocivos, é mais ou menos você consumir combustível e mais ou menos uma relação de eficiência de potência. Quando a gente olha de novo esse diagrama, explicando um pouco mais de como é que funciona a combustão, entenda aqui de novo os ângulos de virabrequim, né, em relação ao ponto morto superior. O rosinha, aqui é o cor magenta, é o início da sua injeção. Aqui você tem a sua compressão, né, ou seja, a pressão dentro da câmara causada pelo movimento do pistão. Você faz a injeção. Inicia-se um processo de aumento dessa pressão, que é ocasionada pelo instante em que você injeta e você causa um aumento de liberação de calor. Veja que interessante, né? Existe um momento onde você tem, ó, o calor, ele está em zero, e ele tem um momento onde ele, em vez de ganhar calor, ele perde calor. A gente chama desse momento de pulverização, exatamente no momento onde você ainda não tem grande temperatura, e o combustível, como ele está numa temperatura muito mais baixa do que a câmara, ele acaba resfriando a combustão, mas logo que ele já entra no processo de combustão, a temperatura já se aumenta e depois se exaure. Que é relevante nesse processo? Né? A temperatura no motor diesel, a temperatura é extremamente importante para a formação dos gases nocivos. Então, o combustível injetado a 350 kelvins, considerado uma temperatura fria, e você tem o ar quente sendo comprimido, né, chegando a 950 kelvins. E quando você ocorre a combustão, né, no momento em que ela está muito rica, né, você tem a formação de hidrocarbonetos, dos monóxidos de carbono e dos materiais particulados. E na sua superfície, na parte mais quente, onde você atinge a chama de difusão a 2.700 Kelvin, você tem a formação dos óxidos de nitrogênio, praticamente a queima. A gente tende a dizer que quanto mais formação de óxido de nitrogênio, melhor é o seu consumo e melhor vai ser a sua entrega de torque e potência. Porque, obviamente, você estará com uma temperatura muito mais alta, consumindo muito mais, sendo muito mais efetivo na queima do combustível e isso gerando mais trabalho. Como funciona na prática, né, essa formação de gases na combustão? Então, entenda aqui que aqui você vai ter, nesse eixo, concentração e temperatura, e aqui a distância do spray de injeção. Então, imagine que é como se fossem os ângulos do virabrequim de novo. Então, você tem a injeção de combustível em taxas altas, né, ele vem aqui, o combustível está na forma líquida, bem concentrada, e aí você tem a câmara de combustão ganhando pressão e temperatura, nesse caso. Quando você chega a uma determinada temperatura, aquele combustível líquido começa a se exaurir, só que você não tem temperatura suficiente nesse instante. Então, o que que acontece? Aquela mistura rica. Você começa a formar o sute, ou os hidrocarbonetos, ou o material particulado. Você tem o início da formação desses componentes, e ao passo que você chega na maior temperatura, você começa a ter a formação de óxido de nitrogênio, né? Ao mesmo tempo de que você também vai
adicionando o oxigênio na sua combustão. Então, você veja que quanto mais alto esse pico de temperatura, também mais alto vai ser a sua formação de óxido de nitrogênio, e quanto mais atrasado você tem esse combustível, ele chegando mais atrasado, maior também vai ser a formação do seu SUT. Então, basicamente, a gente diz, né, que quanto mais eu adianto o meu motor, ou seja, quanto mais eu injeto após o ponto morto superior, mais quente fica e mais forma óxido de nitrogênio. E quanto mais eu atraso a injeção de combustível, menor é o meu óxido de nitrogênio e maior vai ser a minha formação dos materiais particulados. Esse sempre vai ser o desafio do calibrador. Como é que eu balanço os óxidos de nitrogênio e o material particulado para que eles ambos atendam os limites de legislação. Aqui é só um exemplo prático, né, de você tem aqui a entrega de calor e você está usando uma calibração, que é através do módulo eletrônico de calibração, você consegue modular diferentes instantes de injeção, coisa que no motor sem sistema de injeção eletrônica você não conseguiria a priori. Então você tem uma injeção principal, né, a vermelha, que você gera uma entrega de calor. E uma das coisas interessantes é que você pode ter uma pós-injeção, ou seja, uma injeção menor, pós o evento principal, gerando um aumento de entrega de calor. Para que ele é normalmente usado? Né? Normalmente, quando você tem a formação de materiais particulados ou fumaça, e ele é residual à tua combustão, às vezes uma pós-injeção pode eliminar essa fumaça residual, às vezes jogando uma temperatura adicional. Ele pode ter um efeito colateral de aumento de consumo de combustível, mas eventualmente ele pode lhe ajudar como um artifício de redução de emissões. Então, falando um pouco sobre controle de emissões, né? Para redução dos óxidos de nitrogênio, então você retarda ou atrasa a sua injeção para diminuir a temperatura, né? Você pode diminuir a temperatura do coletor de admissão ou adicionar também um parâmetro calibrável à recirculação de gás. Quando você recircula, pega o gás de escape e recircula de volta na admissão, apesar de estar aumentando a temperatura, você está reduzindo a quantidade de oxigênio. Se a gente lembrar, a quantidade de oxigênio ele é um componente que forma o óxido daqui de nitrogênio. Então, se eu tiver menos, a minha habilidade de chegar à combustão, né, e aumentar a temperatura vai ser menor. Ele torna a minha combustão bem menos eficiente. Já, né, nos materiais particulados, eu tenho três frações que formam o material particulado. Uma que é pelo meu combustível, pela quantidade de enxofre, não há muito que eu possa fazer do ponto de vista da calibração. A outra parte é formada pelos hidrocarbonetos vindos, né, da fração solúvel, que são os óleos, ou o lubrificante, que ele é queimado, né, ou ele faz parte da combustão pelo arrasto dentro dos anéis, dentro da câmara. E a outra parte, que é a maior fração, que é o material formado dentro da combustão, que é esse material seco, ou SUT, né? Aqui você aumentando a taxa de queima, aumentando a pressão de injeção, aumentando a relação ar-combustível, injetando mais ar, e adiantando o ponto de injeção, né? Ou seja, fazendo com que a combustão seja mais quente, você reduz essa fração. Outras formas de você controlar, que aí são controles fora da câmara de combustão, através do sistema de redução catalítica, né? Você tem um catalisador, onde você usa a função de um reagente externo. Então, imagine que você tem um motor aqui expelindo óxido de nitrogênio para o escape. Nesse escape, que está uma temperatura alta, né, eventualmente acima de 150, 200 graus, você faz a injeção do que chamamos de amônia. Amônia em temperaturas altas, ela se decompõe formando o NH3, a ureia, desculpa. A ureia, aqui a ureia, se decompõe em amônia. Essa amônia, em contato com as moléculas de NO e NO2, que são os óxidos de nitrogênio, elas quebram, formando basicamente nitrogênio e vapor d'água, fazendo a redução do óxido de nitrogênio através de uma reação acelerada catalítica. Você tem a injeção, de novo, a injeção de ureia que ocorre, essa em alta temperatura ela se decompõe em amônia, a amônia entra no catalisador junto com os óxidos de nitrogênio,
e, ocorrendo a reação, sai nitrogênio e mais vapor d'água. Que é somente mais uma ilustração, né? É uma outra forma de ilustrar. O gás que sai, ele é decomposto e você tem a injeção saindo nitrogênio e vapor d'água. Outras formas de você reduzir a sua emissão é através do controle com EGR, onde você usa uma válvula, né, para recircular o gás de escape na tua admissão. Muitas dessas tecnologias usam turbo de geometria variável, que você consegue fazer a modulação da pressão de escape para direcionar o gás de escape de volta na admissão. Aqui você consegue reduzir bastante do seu óxido de nitrogênio direto na combustão pela remoção do oxigênio, que nem eu falei, e você reduz o material particulado através de filtros. Então, é uma outra forma de se buscar os mesmos resultados. Indo um pouco rápido, mais rápido aqui para tentar enquadrar no tempo, aqui são os avanços que nós tivemos nas legislações de emissões. Rafa, vai tranquilo, hoje... a gente tem tempo, fica à vontade, tá? Tá bom, obrigado. Então, temos aqui o Euro, né, que é a legislação na Europa, e o PROCONVE, que é a nossa legislação local. Eles, basicamente, são muito similares, né? O PROCONVE, ele tenta puxar mais ou menos o mesmo padrão de utilização das normas europeias. Então, você olha aqui no gráfico de baixo, você tem os óxidos de nitrogênio, medidos em gramas por quilowatt-hora de emissão do motor. Ele é uma emissão específica pela potência, até para você poder normalizar entre os motores um nível de emissão, e aqui em gramas por quilowatt-hora o material particulado. Esses testes são feitos normalmente, diferentemente de carros de passeio, eles são feitos em dinamômetros, em salas de teste. Você só testa o motor de forma isolada, você não testa o veículo. Então, como é que foram as evoluções, né, de tecnologias para se buscar cada vez mais a redução das emissões? Então, a gente parte desde o Euro 1, Euro 2, Euro 3 e Euro 5. Vocês veem que eles sempre vai se reduzindo o material particulado e o NOx. Por isso que existe essa dificuldade. Eles não são proporcionais. Então, se você aumenta um, na combustão você abaixa o outro e vice-versa. Então, quando a gente tinha o Euro 3, né, basicamente temos que enquadrar dentro desse retângulo aqui, dentro da combustão, né, você vê esse trade-off, né, eu aumento o NOx e eu consigo mexer no meu material particulado. Ele normalmente segue uma tendência assim. Então, posso ir aumentando o meu material particulado, só que para enquadrar o meu NOx, só que eu saio dos limites do Euro 3 e assim por diante. Quando eu vou para outras esferas, onde eu preciso enquadrar meu sistema de emissões dentro de um limite muito mais baixo, eu tenho duas alternativas. Eu posso, de novo, usar o EGR, né, recirculo meus gases de emissões com aumento de gás de escape com menos oxigênio, trago para um patamar mais baixo, porque eu formo menos NOx, só que eu preciso de um, como eu aumento meu material particulado, eu preciso de um filtro de particulado para fazer enquadrar. Então, eu ponho o filtro é meio que imediato, ele enquadra nos limites aqui, muito similares ao do Euro 4. Ou eu posso ir por um outro caminho. Eu vou dentro da minha combustão, adianto bem o meu motor, coloco ele em níveis altos de NOx, isso vai fazer naturalmente com que eu baixe o meu material particulado, e eu uso aquele sistema de redução catalítica com injeção de ureia para trazer ele dentro desse quadradinho de NOx. E para o Euro 5, o que acontece é que a minha relação de quantidade de amônia ou de ureia injetada, ele aumenta para que eu possa ter uma redução catalítica ainda maior. Como é que eu faço a validação disso dentro de desses ciclos, né, em sala de teste? Esses ciclos, eles são desenhados, né? Eles são desenhados para atender muito similarmente o que seria um ciclo de utilização em veículo. Então, nós temos aqui o que a gente chama de ETC, o European Transit Cycle, onde ele simula um ciclo urbano, né? Você tem a velocidade do motor aqui,
variando em carga. Depois ele vai para uma parte mais rural, que é onde você teria uma parte mais suburbana, entre cidade e estradas vicinais, e uma parte que é muito mais de estrada, tentando simular de forma bem real que seria a vida de uma aplicação em veículo. Não somente isso, você também tem que fazer um teste de forma estacionária, né? Os veículos são feitos, tem um ciclo estacionário, chama-se European Stationary Cycle, onde você põe o motor em alguns pontos de rotação do motor e carga, e você faz a leitura dos gases, né? Ele segue um ciclo, né? Dois, depois ele vem para cá, quatro, cinco, seis, sete, assim por diante. Em cada ponto ele vai ficando um determinado tempo. Você coleta essas emissões e tem uma ponderação, né? Cada ponto tem uma ponderação de valor, de quanto eles vão valer para o cálculo final de emissões nesse ciclo. Então, hoje se valida dessa forma o ciclo disso. Então, hoje a gente vê a evolução dessas arquiteturas, né? Que nem eu mostrei, né? O Euro 3, né? Você só fazia somente com a combustão, você conseguiria atender os limites de emissões, não tinha mais nada a se fazer. Já no Euro 5, P7, são os veículos atuais hoje, são produzidos e estão à disposição no mercado, você tinha as duas formas. Ou você fazia a combustão e você jogava boa parte da sua responsabilidade de redução do óxido de nitrogênio no sistema de catalisador, você só baixaria o material particulado na combustão, ou você faria pelo EGR. E o que que a gente espera do futuro, né? Futuro, ele fica mais baixo, né? O Euro 6 ou P8, que deve entrar no Brasil em 23. Então, você tem duas formas de você atacar esse problema, ou usando sistema puramente SCR ou um sistema combinado com o EGR. De novo, o EGR você reduz a sua emissão junto com o turbo de VGT e o EGR. Você tem um NOx mais baixo, na casa de uns 4 gramas aqui. Você tem um filtro de particulado e você ainda reduz ainda com o SCR para chegar a níveis quase zero. Esses níveis, só para vocês terem uma ideia, nível de NOx e material particulado que sai de um motor Euro 6 é menor do que se encontra no ar em uma grande cidade poluída. Então, você pode até pensar que um motor diesel, nessas condições, ela está até limpando o ar em uma cidade poluída. E no caso de um motor puramente SCR, um sistema, ele faz o mesmo trabalho, somente na combustão, o NOx que sai é um pouquinho mais alto, e você acaba tendo um SCR, um sistema mais eficiente, para atingir o mesmo resultado. Então, são duas formas de você obter o mesmo controle de emissões, através de duas arquiteturas distintas. E qual que é o trabalho, né? Eu falei de tudo isso, porque o que você faz com a calibração, né? A calibração hoje nada mais é que um modelo matemático de tudo isso. Tudo isso que eu expliquei são fenômenos físicos e termodinâmicos. Tudo é uma questão de gestão de calor. Às vezes você quer mais calor, às vezes você quer menos calor, mas tudo é um modelo matemático termodinâmico. E vocês viram a quantidade de parâmetros que se controla hoje, né? Você tem lá a tua injeção principal, a pré-injeção, pós-injeção, a pressão que você injeta, a posição do teu turbo. Se você tem a válvula de controle de gás, de recirculação de gás de escape, em alguns motores você consegue até regular a posição da sua válvula. Agora imagina como é que você faria tudo isso de uma forma empírica somente. É praticamente impossível você achar o resultado ótimo. Então, a calibração, os módulos eletrônicos, vêm para trazer essa. A gente nunca conseguiria chegar nesses níveis tão baixos de emissões se você fosse binário. Né, que nem eram os motores mecânicos. Né? Você ajusta um timing de injeção, a tua pressão na bomba é meio que fixa, e você atingir emissão no nível tão baixo como são os motores hoje. Então, hoje você precisa encontrar essa solução ao longo de todo o mapa do motor através das diversas combinações. Então, o processo de uma calibração basicamente parte do seu planejamento. Então, você pega lá sua curva de motor, delimita a região onde você quer
e os pontos onde você quer fazer essa otimização. Você faz a coleta desses dados, né? A gente design of experiment, né? O que que é? Você vai fazer um mapeamento. Então você pega e você varia o teu torque, a velocidade do motor, o SOI, a start of injection, o seu tempo de injeção, a sua pré-pós. Você basicamente cria uma combinação de diversos pontos. Você praticamente vai mapear o teu motor em 3 mil, 4 mil, 5 mil pontos, fazendo com que você consiga variar e todos esses parâmetros em um range onde você consiga ter a resposta do motor para essas variações. Para você criar um modelo matemático, né, através de dados estatísticos, né, e ferramentas, onde você vai entender para diversos parâmetros. Eu quero, por exemplo, descobrir como é que eu faço para modelar o BS NOx, né, que é o NOx específico de um motor. Ele vai ser a razão do torque, rotação, tempo, de injeção, sua posição de VG, o EGR, a pressão, a pré e a pós, e etc. Então, ele vai ser a combinação de múltiplas funções para você chegar. Eu quero nessa condição aqui, eu quero um NOx de 1,5 grama quilowatt-hora. Como é que eu chego nessa condição? Como é que eu melhoro o meu consumo e atinjo a posição mais ótima? Aqui no exemplo, estou criando aqui um mapa para melhorar a velocidade do meu turbo, né? Que nem eu falei, uma das necessidades também é a durabilidade. Quero ter a melhor eficiência do meu turbo em altitude. Então, eu quero achar o ponto mais ótimo, e para isso eu vou encontrar através de parâmetros de combustão. E aí eu vou para um ciclo de otimização, né? Eu faço e repito todas essas etapas até que eu consiga achar a minha melhor iteração que me traz o melhor, vamos dizer assim, requisito atendido, né? Que é ou emissões, ou consumo, ou interação melhor entre eles, performance e a minha durabilidade. Então, no final eu tenho um monte de mapas como esse, que na verdade eles são modelamento matemático de tudo isso que eu preciso, que são inseridos num módulo eletrônico e que vão me dar a resposta de como vai se comportar esse motor com relação à fumaça, como ele vai se comportar em relação aos óxidos de nitrogênio. Então, assim, de forma bem sumarizada, explicando aqui um pouco do que seriam os princípios, né, de uma calibração, através basicamente dos princípios termodinâmicos e por que se faz uma calibração hoje em dia no módulo eletrônico. Deixo aqui o meu obrigado, né, e passo a bola para o próximo apresentador. Obrigado. Valeu, Rafa. Obrigado. Posso. Opa, vontade, Cristiano. Vou lá. Deixa eu primeiro aqui compartilhar aqui a minha apresentação com todos aí. Estão todos conseguindo visualizar aí? Bom, primeiro vou me apresentar rapidamente. Eu sou o Christian, trabalho na Fueltech desde 2008. Na verdade, eu comecei na área automotiva desde muito jovem, desde os 12 anos, trabalhando com o pai. E resolvi fazer um técnico mecânico, depois engenharia mecânica automotiva. E acabei sendo instrutor do Senai durante aí 7 anos, no curso técnico de mecânica automotiva aqui no Rio Grande do Sul. E aí me surgiu aí essa possibilidade mais tarde, em 2012, a gente criou uma divisão de treinamento chamada FT Education, que ela tem um desafio talvez um pouco diferente aí, até é muito interessante o exemplo que o Rafael trouxe para nós, de motores sendo o processo de calibração de motores, e esse seria o tema da nossa live. Eu acredito que ele seja uma coisa. O conceito que eu tenho de calibração é quando a gente vai, de uma certa forma, usar algo como referência. Eu tenho algo, né, que é o minha a, que vai me tornar aquele é o padrão, é um modelo, né? E aí a partir daquele modelo que eu tenho que executar o meu trabalho. No nosso segmento, que ele não tem um padrão,
de exigência em relação a emissões, pelo menos por enquanto. Alguns estados nos Estados Unidos ainda são um pouco mais exigentes, tipo Califórnia, aí tem que ter um selo, né, para isso, mas na grande maioria dos lugares do mundo não existe essa necessidade. E aí, apesar de eu admirar e conhecer todo esse processo de calibração feito em um dinamômetro de bancada, como esse do GPMOT, aí, que é da Universidade Federal lá de Santa Maria, onde a gente também tem parceria, a nossa realidade com injeção programável ela é um pouco diferente, porque eu não tenho padrões tão apertados, eu não tenho modelos tão apertados, porém, eu tenho uma realidade de pessoas que não têm todo esse conhecimento e toda essa habilidade, né, e que gostariam, de alguma forma, de customizar o seu motor utilizando uma injeção programável. E o nosso foco é atender motor ciclo Otto quatro tempos. Quatro ciclo Otto, dois tempos também, mas a gente não tem gerenciamento para motores diesel. E aí a minha abordagem, né, vai ser mais no método de, eu não vou chamar de calibração, eu vou chamar de acerto, né, mas voltado para dinamômetro de chassi. E aí a gente tem aí um procedimento que a gente costuma ensinar para os alunos em sala de aula. Esse modelo, ou esse padrão aí que a gente ensina nos treinamentos, está relacionado aí como é que é o passo a passo para se iniciar um acerto de um carro com injeção programável voltado para esse mercado aí de customização de motores. A gente tem um sistema que gera um padrão chamado padrão Feltech, onde ele inicia o trabalho. Tu não precisa começar o mapa do zero, tu vai informar a ECU algumas informações necessárias para iniciar um mapa básico, e esse mapa básico, o motor já funciona, e é ali que eu vou começar o meu procedimento de acerto. Ao gerar o padrão, eu costumo recomendar aos alunos, né, da escola, que passam em sala de aula pelos treinamentos da FT Education, revisar o mapa principal de injeção, porque ele vem com padrão, e muitas vezes a gente tem que modelar, inclusive, dependendo do nível do treinamento, eu ensino alguns modelos matemáticos ou alguns padrões que se pode estimar um tempo de injeção muito próximo da realidade do motor, e a gente mostra isso na prática. Uma outra coisa muito importante, revisar o mapa principal de injeção e todos os recursos que a gente oferece aí para avanço e retardo em cima do mapa padrão. Como existe a necessidade, quando se faz o acerto do motor em cima de um dinamômetro de chassi, a gente tem um alvo de RPM que a gente estabelece, onde o motor tem torque o suficiente, ou ele é uma região saudável de RPM, onde eu consigo estabilizar o meu motor, e aí a gente zera todas as correções para RPM até 500 RPM acima desse alvo que a gente estimou. 2.500, 3.000 RPM, eu vou zerar o RPM para não ter nenhuma influência no mapa de correção por RPM, e a gente já vou explicar um pouquinho melhor como é que funciona isso. A gente também é importante, antes de iniciar o funcionamento, como é uma injeção programável, eu, para dar a primeira partida no motor, eu tenho que ter as saídas funcionando, eu tenho que saber que o eletroventilador está funcionando, eu tenho que saber que a bomba de combustível vai funcionar, que os sensores e atuadores pertinentes ao funcionamento do motor, como uma injeção programável, eles estão devidamente configurados e eu estou conseguindo fazer a leitura de maneira correta. Uma questão que uma grande parte, uma boa parcela dos projetos relacionados à injeção programável são de motores turbo. E nesse caso, para poder fazer um acerto mais refinado, ou um procedimento mais assertivo, e o motor já está com o turbo instalado, a gente recomenda utilizar um restritor, que é aquele, está ali a figura do lado, né, e onde que ele vai colocado está abaixo, para evitar que a turbina entre em overspeed, ou seja, eu estou, de alguma forma, tornando meu motor aspirado, entre aspas, na verdade, eu tenho uma certa contrapressão de escape, mas eu, pelo menos, vou simular a condição real do motor e vou dividir a fase aspirada da fase turbo. Depois, a gente dá a partida,
acerta uma RPM saudável e uma marcha lenta, um lambda saudável para essa etapa, para evitar que muitas vezes a mistura está muito rica, né? Imagina o cara calibrando ignição lá com lambda extremamente rico, já está retirando lubrificação da parede do cilindro, já tá ou seja, já estou gerando um dano para o motor antes mesmo dele, normalmente é a primeira partida, ou é um motor que recém foi montado, né? Existe um procedimento de calibração da ignição, que aí sim, calibrar no sentido, eu tenho uma referência, eu vou lá e digo para a minha ECU que ela está com 20 graus, então eu vou lá, confiro com a lâmpada estroboscópica que está com 20 graus, ou valores pré-determinados. Então eu vou identificar com a ferramenta lâmpada estroboscópica se o valor que está sendo enviado para a ECU é o que está sendo lido pela nossa lâmpada estroboscópica. E aí começa o processo ou procedimento de acerto do mapa principal. Então a gente divide em vários regimes, né, ou em várias fases do motor, partida, e aí tem partida frio, partida quente, e marcha lenta, com carga e sem carga, se tem queda de tensão ou não tem queda de tensão. Lembrando que o público-alvo que vai buscar esse tipo de conhecimento são pessoas que elas não têm o conhecimento que tem o Rafael ou um time de pessoas que fazem a calibração de uma montadora. São pessoas mais simples, com conhecimentos que querem chegar, né, num conhecimento para executar, né, o acerto do motor num nível mais voltado aí para essa parte de customização de motor, ou seja, um conhecimento mais simples. Aí eu tenho a baixa carga e plena carga, dividido em fases de vácuo diferente até pressão atmosférica, e existe a possibilidade do uso do freio do dinamômetro. Então esse carro está instalado em cima, daí ele vai para cima de um dinamômetro de chassi, que é o dinamômetro de rolo, como o pessoal chama. A gente nos Estados Unidos, eu vou mostrar aquela primeira foto que eu mostrei ali, é um dinamômetro de chassi um pouco diferente, ele é um dinamômetro corrente Foucault com dois hubs, com freios elétricos, né? Então ele tem uma massa inercial, mas ele não é contato das rodas com o rolo, é o contato do eixo de transmissão com os cubos e com os freios diretamente. Então, existe a possibilidade, quando é um dinamômetro de chassi de rolo, de usar o freio do carro. E por que isso? Porque muitos dos dinamômetros disponíveis para esse mercado, ele não tem um freio efetivo para segurar a carga do motor. Então, acaba usando o freio do carro. E para buscar cada condição de MAP e cada condição de RPM. Então eu vou isolar cada uma das faixas, ali tem uma imagem de um log feito pela própria ECU, onde eu tenho vários níveis ali de pressão no coletor em vermelho, eu tenho lá os valores de lambda alcançado lá em roxo, e o RPM está praticamente fixo em verde. Então essa é a ideia do acerto do mapa principal por carga. Só depois desse procedimento de acerto do mapa principal, a gente vai acertar a chamada progressão, também conhecida como injeção rápida, né? Do modo estático e do modo dinâmico. Ou seja, eu vou acelerar parado o motor e também vou acelerar o carro dinamicamente em carga em cima do rolo e vou perceber se o valor pré-determinado lá no meu acerto foi o suficiente, ou está muito rico, ou está muito pobre. E é lógico, todo esse procedimento que a gente falou até agora, ele é acompanhado de um sensor de banda larga um condicionador de banda larga, que, digamos, é pré-requisito, né, para se utilizar junto com o sistema de aquisição de dados. Não existe a possibilidade de fazer um acerto desses com uma sonda planar ou com uma sonda Narrow, né? A gente sempre prepara o aluno antes, essa é a última etapa do treinamento, né? A parte final, a parte do acerto. Então, o aluno ele é preparado antes em relação aos valores de lambda. O que é um lambda rico? Porque às vezes a pessoa tem um pouco de confusão, né, do que é lambda pobre, o que estraga motor, né? Onde que está a região de risco, né, de dano do motor? O que é um lambda rico saudável em termos de potência e o que é um lambda rico que vai esfriar, né, a combustão e vai diminuir potência, entre outros aspectos. Então a gente prepara o aluno para entender, assim, dentro de valores de lambda para cada combustível.
É uma coisa que é interessante, nós trabalhamos com basicamente três tipos de combustível para todo o nosso mercado: gasolina, né, e aí qualquer uma delas, desde gasolina comum, gasolina Podium, por exemplo, que seria uma gasolina premium no Brasil, até gasolina de competição como uma C23 da VP, que é uma gasolina que tem 130 octanas, superior a uma Avgás, por exemplo, que a gente utiliza em carros de arrancada, que são com óxido nitroso. E a gente tem uma grande parcela de clientes que utilizam etanol, né, de posto, e uma grande parcela na competição também, quando o mercado é arrancada, também a gente fala de metanol. E aí tem um pequeno aditivo aí, uma pequena parcela que usa nitrometano também, mas isso é um caso muito especial. Normalmente nesse tipo de treinamento a gente não aborda isso. Aí a gente vem para uma outra etapa do acerto, que é o acerto por correção de RPM. Muitas pessoas não têm a ideia de que o motor tem uma diferença de eficiência volumétrica em função da rotação dele. Então a gente mostra aí na prática como o motor. Aqui já é um log de um motor acertado, mas da primeira puxada com as correções, ou na verdade o padrão já gera uma coisa muito parecida, mas como a gente zerou a lateral 3.500, ele vai ficar bem ruim, às vezes pobre, na região de início do torque do motor, e aí a gente vai mostrar aí o quanto teve que ou a malha fechada corrigir, porque a gente tem um sistema de closed loop na linha Power FT, ou na linha anterior, na linha FT, a gente mostra aí o quanto ficou pobre, se ficou numa condição de risco, aborta a puxada, acerta até resolver esse problema. Então, esse procedimento ele também é feito em cima do dinamômetro. O objetivo dele principal é, uma vez que o mapa por carga já foi acertado, eu tenho que fazer uma correção por RPM. E aí ele, em um caso, por exemplo, que eu vou mostrar um pouco mais no final, eu posso converter. Uma vez acertadas essas duas faixas, fica mais fácil de converter esse mapa em 2D num mapa 3D, né, num mapa por tabela, porque por enquanto ele não é um mapa por tabela. A coisa importante é que o sistema de aquisição de dados, a gente determina que o mínimo necessário seria 20 Hz. A gente nem trabalha mais com 20 Hz, normalmente 50 Hz, mas algumas vezes eu uso mais antigas. O datalogger interno dela é limitado em 20 Hz, mas eu desejava que trabalhasse numa frequência um pouco mais alta na aquisição de dados para ter mais detalhamento da informação. Quando fala de avanço de ignição, e esse é o grande tabu para muitas das pessoas, né, que são novos entrantes nesse meio ou que de alguma forma trabalham com isso, mas não sabem como lidar com o avanço de ignição, a gente explica toda uma metodologia, como é feito numa montadora, né? A gente explica como que é feito lá a medição de pressão no cilindro, como é que é feito uma análise de pressão no cilindro, depois fala sobre um sensor de detonação, fala como é uma análise de NOC, mas resumidamente essas pessoas não vão ter acesso a esse tipo de informação, é mais para a questão didática para eles entender. E aí explica que o resultado final e a melhor maneira de avaliar um avanço de ignição é através da leitura do torque, né? Ganhou, ganhou, parou de ganhar, e aí tu tem que retornar em cima do fator segurança. Porque normalmente essas pessoas não têm acesso aí a ferramentas mais evoluídas ou ferramentas mais detalhadas para se criar um acerto do avanço de ignição ou um acerto do ângulo de ignição, como numa montadora. Aí vem a parte da fase turbo, e aí a gente monta a pressurização, remove aquele restritor, e a análise é feita também através de log, e analisado de 200 gramas ou 0,2 bar de pressão. E essa primeira correção ela é feita por pressão, e a segunda correção, a gente estabiliza a pressão e busca uma correção por RPM. Depois que é feita essa correção de combustível, e o principal, sempre a gente ataca primeiro o combustível, depois ignição, porque é mais perigoso, né, trabalhar com avanço de ignição com uma mistura irregular ou com mistura tendendo a estequiométrica ou tendendo a pobre. A gente busca o acerto do avanço de ignição baseado em todas as informações possíveis que constarem no sistema de aquisição de dados daquele projeto.
e também de informações que o projeto tem. Qual a taxa estática do motor, qual o combustível que está utilizando, o grau térmico da vela, a posição da vela dentro da câmara de combustão, se é um motor multiválvula, se é um motor duas válvulas por cilindro, se ele é unilateral, se ele é fluxo cruzado, qual é o lambda que ele vai trabalhar, se ele tem EGT individual por cilindro ou se tem uma EGT única e geral para todos os cilindros, temperatura do ar e da água na fase turbo, que é a parte mais crítica, qual a pressão de turbo e também a relação da pressão de turbo pela potência por cilindro. Porque a gente trabalha com uma realidade assim, bem interessante. Nós temos motores de 20 cavalos por cilindro a motores com 700 cavalos por cilindro, dependendo do nível de preparação que a gente trabalha. Existem casos de motores V8 nos Estados Unidos, para arrancada, que esses motores chegam a 700 cavalos por cilindro. Nós temos no Brasil alguns casos de motores 4 cilindros que tem em torno de 450 cavalos por cilindro. Então, é um nível extremo e a gente tem que ter muito cuidado. É lógico que essa não é a aplicação maior e não é o objetivo desse nível de treinamento. O objetivo desse treinamento é mais voltado para carros de rua. E aí, esses carros de rua aí vão tender aí em torno de 50, carro de motores turbo, né, com um etanol, de 50 a 200 cavalos por cilindro. E nesse todo esse processo, o aluno é preparado antes em relação ao que é o lambda, qual é o ângulo de ignição seguro, como que ele pode interpretar dados para que tomar a melhor decisão. E aqui a gente tem o último nível, digamos, já na linha Power FT, na linha mais nova, que é o acerto por tabela, onde esse acerto por tabela ele pode ser feito em tempo de gestão em milissegundos, pode ser feito em eficiência volumétrica, falando em combustível, e eu também tenho em duty cycle. Existe uma quarta opção que não é muito usada no Brasil, que é a vazão dos injetores, é muito utilizado nos Estados Unidos, em libra-hora. Então, eu posso também ter essa possibilidade. E aqui eu tenho até o exemplo do meu carro, em primeira, segunda, terceira e quarta no dinamômetro, e o que aconteceria se eu aumentasse a pressão de turbo, né? Ele tenderia para aquelas linhas vermelhas que a gente está vendo, aquelas setas vermelhas, onde ele aumentaria a pressão aqui. Então, dependendo da pressão, então ele tem sempre um lugar que ele visita dentro do mapa, então fica mais fácil das pessoas entenderem, né, um cara que recém começou a trabalhar por tabela, entender um pouquinho melhor aí como que ele pode tratar cada faixa do motor e como que ele vai enxergar isso essa função chama-se função trace, que ela vai seguir lá o que está acontecendo e eu posso repetir ela num log depois na leitura, ou seja, eu saí com o carro para andar na rua, eu posso olhar isso aqui, eu fiz o teste no dinamômetro, eu posso repetir isso e ver onde é que ficou pobre, onde é que eu posso corrigir. E é a mesma coisa, mesmo formato de tabela, 32 por 32, a gente tem aí para ângulo de ignição. Com isso eu concluo a minha apresentação de maneira bem rápida, aí, que eu não quis também abusar do meu tempo. O foco, como eu falei, assim, eu admiro muito esse mundo de montadora, né, a minha paixão sempre foi muito voltada para a parte de customização. Eu sempre fui muito motivado por esse mundo aí de performance. Então, eu acabei aí seguindo esse caminho aí que eu acho que pelo menos para mim, é muito interessante. Legal, obrigado, viu, Christian? E aí eu vou convidar aqui, minha ideia, se vocês toparem, tanto o Christian quanto o Rafa, a gente dá opinião junto aqui do que a gente vai falar nesse caminho, né? E assim, a Alda fala que pode só um certo tempo e daí a gente sempre mente para ela, a gente vai muito mais tarde, tá, gente? Bom, é feriado, tem tempo pra caramba, fiquem tranquilos. Né, Alda? Você pode ir até meia-noite, é isso? Não, tô brincando, gente. Eu tô escutando. Não, então a gente tem um tempinho. E vamos aproveitar, valeu, queria aproveitar num bate-papo com vocês. Então, gente, eu sou o Kleber, sou professor da FEI, dou aula também no Senai, no Sinal Ipiranga e na FATEC Santo André. Tenho aqui dois amigos que eu quero aproveitar para agradecer. Rafael, super aula, você já é professor. Fica meu orgulho de ver você, que além de você trabalhar muito bem como executivo, você
Manda bem aí, super forte, né? Com tudo que você conseguiu conquistar no dinamômetro, com muitas horas de trabalho, né? Com muita dedicação. Obrigado. Não veio Obrigado pelo fora, não veio convite. fácil, não. Imagina, todo meu. E do Christian, nossa, já tínhamos conversado antes, uma vez eu e o Christian fomos conversar 10 minutos, ficou umas 2 horas conversando. Descobrimos de alguns amigos, como o professor Mário, lá de Santa Maria, que eu falei para ele que não gostava, ele olhou para mim e falou: não, esse cara não tem quem não gosta, que ele é uma pessoa tão maravilhosa. O Mário está sempre nas competições do Fórmula, do Baja. E como a Alda sabe, o que é muito legal da SAE, gente, é que nos junta na indústria, junta quem está na competição. E eu estava pensando aqui uma coisa que é a seguinte: olha que legal, nós temos uma empresa americana desenvolvendo engenharia no Brasil, que é a Cames, com excelência. Brasileiros fazendo muito bonito. E nós temos brasileiros que desenvolveram na história da Aerofoil Tech, pouquinho que eu sei, que começou com uma pessoa super guerreira lá, desde o começo, e que hoje está indo fazer junto com a Inglaterra. Os Estados Unidos é um país da corrida. Corrida é negócio, corrida é business, né? É um grande evento, e a Fortec nos dá orgulho do que ela faz lá. Não é fazer média, não, é verdade, né? Isso é fato. Então é legal que a gente junta os mundos, a gente não concorre, a gente soma, né? Isso é muito bom. E aí fica essa primeira foto que tem aqui, gente, muito do bate-papo, e eu quero a opinião de vocês: o que a gente precisa para ser um calibrador? Então, fiquem à vontade para comentar. Eu vejo que é conhecimento da base. E aí eu deixo para o Rafa, conta um pouquinho aí, quando a Cames vai contratar um calibrador, o que você enxerga de principal aí, de Cara, predicados? eu vou ser bem transparente, até mostrando um pouco da minha vulnerabilidade. Eu comecei como estagiário, né? E vou ser bem sincero, eu não conhecia muito não de motor, assim, combustão. Fui parar lá no centro de desenvolvimento e aprendi tudo isso na prática, né? Assim, você precisa ter muita vontade e gostar. Não é fácil. É um ambiente que demanda um pouco de resiliência sua, porque é um ambiente de teste, né? Então, é um ambiente que você vai ter que dedicar horas, né? Naquela época, em épocas passadas, aí eu cheguei a dormir várias vezes na cama, varei noites fazendo testes, porque o equipamento, né? O Christian deve conhecer, o dinamômetro não é muito teu amigo quando você está com pressa, né? Ele vai te deixar na mão, aí você faz todo um teste, você não vê faltou dados. Então, assim, a primeira coisa é resiliência, né? Porque não é fácil, você vai dar muito trabalho, é muito complexo o equipamento que você vai operar. E depois, acho que outra coisa é você ter que gostar de dados. Outra coisa, você tem que gostar na verdade, tentar entender os padrões, que é muito louco, né, calibrador, né? Você vai, eu digo que ele ajuda você a desenvolver até um raciocínio muito bom. Então você senta no dinamômetro e você começa a tentar entender padrões dentro da física. Então, você mexe alguma coisa, alteram-se várias coisas no motor. Então você tem que ter essa curiosidade para brincar no motor, ficar lá horas. Se você não for de cabeça, não entrar de cabeça, não ficar na frente do motor ou sujar a mão, ir lá tentar fazer, ficar só na tua escrivaninha, porque agora, né, é tudo modelagem, você pode fazer tudo de forma remota, você pode ficar na sua mesa. Se você não for lá e sentar na frente do dinamômetro e operar ele e mexer, dificilmente você vai aprender, porque você nunca vai ser um calibrador do Excel ou do MATLAB, isso não vai acontecer. Então, você tem que sujar a mesma mão, tem que sentar lá do lado do operador, operar o dinamômetro. Foi assim que eu aprendi, né? Pondo a mão na massa. Porque eu não cheguei com base nenhuma da faculdade, porque eu fiz mecatrônica e não conheci nada de combustão, aprendi tudo na prática. Então, dou duas dicas aí, sendo bem rápido. Que show, que show. E além do inglês, que você já tinha uma base muito forte, né? E para aprender as literaturas estavam todas em outro idioma, né? Ah, sem dúvida, né? Tem inglês, tem muito em alemão. Não tenho alemão, mas muita literatura em inglês. A comunicação é importante, porque você vai sempre consultar muita gente, você vai conversar, você vai ter que ler. Tudo isso está em outro idioma, então é bem complexo, sem Ah, dúvida. legal.
Legal. Obrigado, Rafa. E você, Christian, dá uma dica rápida para o que você acha que um cara tem para ser calibrador aí? Porque tem muitos que querem, não, ter no carro e depois ir para a indústria, né? Tem gente que gosta dos dois, né? O que você dá de dica para a gente aí? Bom, primeiro eu acho os dois mundos fascinantes, né? Porque tanto na montadora quanto no nosso meio assim de customização de motores, são coisas que é um trabalho muito, ele tem muito glamour. Mas eu concordo com o Rafael que por trás desse, digamos assim, desse status de ser calibrador, tem horas, horas, horas e muitas horas de dedicação, tem de estudo, de entender os porquês. As coisas não vêm de graça e não vêm na hora que a gente quer. Tem uma velocidade para isso acontecer. E a gente tem que ser muito resiliente, tomar muita porrada, ver como que. E assim, se tu não cerca de uma maneira assim, tipo, se tu não tem a base certa da física, da química, da própria engenharia que nos dá, e tu não tem, às vezes, um bom senso. E uma coisa assim, a gente não subestima ninguém. Às vezes a gente aprende coisas com as pessoas mais simples com quem a gente menos imagina. E uma coisa que teoricamente seria óbvia, né? O que é óbvio para o outro. E talvez não seja para você. Então, eu vejo assim, eu estou sempre aprendendo. Acho que a minha maior oportunidade de aprendizado que eu tive até hoje foi em dar aula. Porque é uma janela aberta, tu tem tanto contato com tanta gente e as pessoas dividem o seu problema. E ao dividir o problema contigo, tu torna parte daquele problema e tu também quer resolver. Então, assim, é muito comum, sábado, domingo, feriado, eu receber ligações de pessoas. Cara, olha só, tô com um problema assim. Hoje, eu acabei de receber, hoje à tarde, de uma pessoa na Argentina, que estava com um problema. Recebi uma outra que estava aqui, eu estou em Porto Alegre, estou em Canoas, um rapaz estava em Cascavel, tentando resolver um problema no dinamômetro. Então, assim, quando tu tem. E às vezes é até interessante, porque quando tu tá de fora do problema e tu não tá, né, tão próximo, tu consegue pensar do jeito, tu consegue arejar de um jeito diferente e enxergar de um jeito diferente. Mas para isso tem que ter, eu concordo assim com o Rafael, é muita dedicação, é horas e horas de trabalho, muita resiliência em termos de, às vezes, não dá certo, tem que ir lá testar, testar, testar. E o dinamômetro não é teu amigo, tá? O dinamômetro, ele é uma ferramenta e muita gente acha assim que é o glamour de trabalhar, né, no dinamômetro. É legal, eu acho que é muito bacana, mas às vezes a preparação e o planejamento para ir para o dinamômetro é tão ou mais importante do que ir lá e testar, né? Acho que o teste está evidenciando a tua capacidade do que tu fez antes e não do que tu está fazendo na hora. Então, para esse nosso meio, a gente não chama ele de calibrador, o nome é tuner, né? Que seria aquele cara que gera a afinação do motor, né? E esse cara que é tuner, eu conheço assim pessoas que são fantásticas no sentido dele ter feeling, no sentido daquele cara que sente o motor, ele sente a coisa. Na verdade, e isso, esse sentimento que a gente chama, né? É uma coisa que são sensações e coisas que a gente trabalha durante anos para desenvolver isso. Não vem do dia para a noite. Então, e não está num livro, não está numa literatura, não está num manual, não está em lugar nenhum. Isso tu desenvolve fazendo teste, teste, teste. Então, é horas e horas e horas e horas de trabalho para que a gente consiga aí. Então, a minha dica é o chá, né? Conhecimento, habilidade e atitude. Eu posso ter puta conhecimento, não ter a habilidade de fazer e não ter atitude. Eu posso ter um conhecimento médio, mas eu tenho muita atitude e vou desenvolver minha habilidade. Então, assim, eu acho que a média das coisas vão tornar esse profissional mais efetivo. E eu acho que quando a gente chega num. O Rafael provavelmente ele trabalhou no desenvolvimento da carreira Y dele, né? Mais na parte de gestão e de coordenação de equipe. Quando a gente consegue ver um pouco mais macro isso, enxergar a mão de obra que a gente quer. Num sentido mais até de humano, né? De como que é a postura e como é que é. Eu hoje, se eu vou contratar alguém para fazer um trabalho, eu penso muito mais na iniciativa e na atitude do que somente no conhecimento. É uma opinião. Verdade. Obrigado, Christian. Eu concordo tanto porque eu entrei, seria injusto contratar alguém que pela conhecimento que eu não tinha. Me deram
me contrataram na época e foi por muito pela minha atitude mesmo de ficar horas lá na frente que eu aprendi. Então, total de acordo. Legal. Sabe, gente, comentando isso, eu tive a oportunidade, eu sempre brinco que o stakeholder de máximo poder aqui em casa é a esposa, porque ela me deixou duas vezes ser juiz do Fórmula SAE nos Estados Unidos, né? E uma das vezes que eu fui, tinha uma pessoa de uma montadora e ele estava lá para contratar o pessoal do Fórmula. E eu falei, primeiro eu falei para ele, o que você está aqui? Ele era da área de pesquisa avançada da montadora. E eu falei, e aí, qual a tua motivação aqui? Porque ele estava com o joelho. Eu falei, é vir buscar quem faz. Eu consigo contratar muitas pessoas com alta titulação, mas eu já vi que aqui no Fórmula SAE eu tenho pessoas que entregam, que têm compromisso com prazo, que varam a noite, como vocês fazem, eu também já fiz. Então, isso que é legal. Então, gente, fica a ideia, né? Tem muita gente aqui que está fazendo Fórmula, que faz o Baja também, e outros projetos, a indústria e as organizações como um todo enxergam isso. Isso é muito legal. Obrigado por seus comentários. E aí, gente, quando a gente olha, esse aqui é um gráfico que está mostrando quais são os compromissos de melhoria de eficiência energética dos próximos anos no mundo inteiro. Inclusive, o Brasil tem com Rota 2030. Isso quer dizer o seguinte, vai entrar muita tecnologia nova. E a verdade é a seguinte, precisamos de muita gente com vontade para resolver problemas. Com o desafio do Brasil, fazer a um preço, né? O Rafael que está lá trabalhando com Euro 6, fica aquele ponto, como é que eu faço algo que atenda aos níveis de emissões e que tenha também um ponto que é o custo, que pode afetar a economia de um país. Então, tem muita... Eu prefiro chamar isso aqui de oportunidade, esse desafio é oportunidade. Que, pessoal, vocês podem muitas vezes começar com o FuelTech, não que seja o começo, mas é um ponto. Né? Se você não tem acesso a um sistema de calibração como tem o pessoal da Cummins. Mas se você mostra vontade, você consegue trabalhar nisso, você vai utilizar depois outras ferramentas. Pode ser um Inca da Bosch, pode ser o Calterm e outros softwares que cada um de nós usa. Então, aqui tem muita coisa legal para vir. Aqui eu quis trazer um exemplo, gente. Quando a gente começa a falar em injeção direta, e eu sou, que nem o Rafa, eu adoro diesel. O diesel tem na veia aqui, gente. Quando você começa a cheirar diesel, já era. É muito legal. Só que gasolina também é muito bom. E os caras estão... E vamos brincar aqui, Rafa, para provocar o Christian. Os caras estão ficando com injeção direta, só que o diesel faz tempo já que injeção direta, meu. Eu vou ser obrigado a concordar, Kleber, porque eu sempre fui um amante do diesel, né? Na época de instrutor, Senai, eu fui o primeiro, assim, quando assim, precisamos de alguém que dê aula de diesel, a gente vai formar, vai fazer todos os treinamentos possíveis nessa área. Eu fui o primeiro a levantar a mão, até porque, na época, uma das minhas questões, assim, como eu conseguia, com um salário de professor, pagar a faculdade e sobreviver, e estudar numa outra cidade, que eu estudava em Canoas, que é onde eu estou agora, e morava em Porto Alegre. Eu tinha uma Saveiro diesel. Então, eu já tinha aquilo no sangue, eu já gostava daquilo, meu pai trabalhava com diesel. Então, assim, eu sempre fui muito apaixonado pelo diesel, e o diesel te entrega uma condição de que, assim, o que dá prazer na dirigibilidade é torque, e não potência, né? E o diesel, até assim, hoje eu saindo de casa tem um vizinho que tem uma Dodge Ram com motor Cummins, e aí eu lembrei dos pau, hoje de noite o homem do Cummins vai estar lá. E assim, quem já teve a possibilidade de andar num veículo diesel, né, dessa geração mais nova, é um prazer muito grande. Eu sou muito apaixonado por essa sensação de torque que o diesel proporciona. Mas eu ainda percebo que, falando agora de tecnologia, a gente está muito atrasado no Otto quando, em relação ao diesel, assim, muito atrasado, porque nós já falamos de... Eu lembro que eu fiz treinamentos da Cummins, eu fiz treinamento da MWM, eu fiz treinamento da Bosch, falando em 1.600, 2.000 bar de pressão de combustível. Então, isso nós estamos falando em 2006. Então, assim, as coisas foram evoluindo num patamar dentro do diesel que foi muito grande. E isso que é legal da essência da engenharia, onde ela tem tecnologia. Não é porque X, Y, Z, mas, na verdade, pelo menos o que eu gosto muito é de entender como funciona e qual a engenharia que está por trás daquele produto, que é mais bacana, né?
É top. E só opa, complementando, Kleber, só desculpa. Claro. Uma das razões também de eu ter me apaixonado pelo diesel na parte, por causa da aplicação comercial. Que nem você falou, né? A aplicação comercial, ela é capaz de parar um país, né? Os caminhoneiros estão aí para dizer. E muitos desafios que eu tinha, né, quando calibrava, era consumo de combustível. Talvez não é o mundo do Otto, né, porque carro de passeio ele tem a sensibilidade, mas não é igual no veículo comercial, onde 1% de consumo, né, para um frotista faz ele trocar o caminhão no final do ano, né? Então a pressão é imensa, então você tem que ter durabilidade, né? O veículo, dificilmente você pega os carros aqui, eles duram 400, 600, 800 mil quilômetros, né? Tem que durar 1 milhão de quilômetros. Então, os requisitos são muito distintos, né? Essa questão de performance é outra coisa, né? Você tem que ter um pouco de torque para poder fazer, mas os requisitos são distintos, né? Menos estético, né? Menos, talvez ele é mais ruidoso, por isso que ele tem uma imagem ruim, né? No mercado, ele até, pela característica, ele solta um pouco mais de fumaça, mas, que nem o Chris falou, a tecnologia que o diesel traz por causa desses quesitos, né? Porque pode até ser um motor mais caro, mas ele se paga pelo desempenho, pela eficiência dele ao longo da vida. É uma das coisas bem interessantes também que faz aí a gente gostar, porque o calibrador vê que ele tem impacto fora do motor, né? Ele impacta na economia. Na economia. Do país. É isso aí. E gente, ó, eu até uma vez, por causa de uma oportunidade dessa aí, nós vamos trabalhar com um curso de injeção direta e alguns estudos, que você comentou de dar aula, que é muito legal, Christian, é que a gente já está falando de injeção direta para gasolina, em estudos, pelo menos, de 1.000 bar. E aqui eu estou dando 130, aí você vê que um pote full injection, você está com 26 mil partículas, quando você põe 10 miligramas de combustível, você já está falando um número muito maior, então a coisa está ficando muito legal. Ou seja, para poder alcançar esses níveis de eficiência energética, nós vamos ter muita tecnologia. E o ponto é, como que nós vamos pegar um profissional que é calibrador, ele precisa conhecer a tecnologia. Eu sempre digo, não tem magia nas coisas. E é isso que é legal nesse todo. E, gente, ó, nós estamos falando de calibração de motor, mas olha esse monte de sampa de letrinha aqui. Está tudo para calibrar também no veículo. Tanto na indústria, quanto em outros sistemas agora, tudo com Redcam. Então, eu posso dizer o seguinte, calibração, ela vai extrapolar tudo isso. Então, possivelmente, a gente vai ter muita oportunidade de fazer muito mais, aprender a calibrar mais coisas. Olha que legal. Olha que grande desafio a gente tem. E aí a gente olha aqui um mapa de calibração, até dividindo com vocês, com o Rafa e com o Christian. O desafio no curso nosso da SAE, no curso da graduação também, é mostrar mapa de calibração. Então, se você mostrar a calibração da indústria, você não pode, né? Então, tem alguns livros que contam um pouquinho. E é o que vocês contaram. Olha quanta variável de entrada e saída. Uma das coisas que a gente aborda no curso é o conceito do P-Diagram, que é entender entrada, saída, fatores de ruído, fatores de controle. Então, gente, um dos grandes objetivos é quebrar o mito que calibração é para quem é gênio. Não, calibração é para quem tem foco e se prepara. Né, Rafa? Né, Cristian? Calibração, acerto, é para quem quer. Tem que gostar. Gostar, esse é o pré-requisito. Isso aí. Valeu. E aí, gente, abrindo a mente, os próximos passos na calibração para a gente. Não é mais um veículo só a combustão, é um veículo elétrico. Primeira vez que eu vi o Fórmula SAE elétrico, gente, o cara entrou na pista lá em Piracicaba, sabe o autorama, quando você dá pedal e ele sai de... No caso, pedal não, você puxa com o dedo, né? E o cara começa a acelerar e sai de lado. Era a mesma coisa. Passado alguns anos... Hoje o Fórmula elétrico, ele anda muito bem. Aí fica até um registro, pessoal. Uma das vezes que eu fui lá para ser juiz, o Brasil ganhou tudo no Fórmula SAE elétrico. E foi a Unicamp que ganhou, mas foi o Brasil que ganhou. Até eu lembro que um americano falou assim para mim, eu fui provocar, porque ele era um pouco provocador, eu fui devolver a provocação. Perguntei se ele gostou do desempenho. E ele falou, se fosse em tal outro lugar, não ganharia. Eu falei, mas foi aqui que ganhou tudo. Então... Mais uma coisa que a gente tem que ter muito orgulho. Nós temos muita coisa para fazer. Nós temos que trazer para onde nós merecemos com a nossa engenharia. E tem muita coisa legal, gente. Estou falando em veículo hoje, é hidrogênio, elétrico, híbrido. Tem muita coisa boa por vir nessa linha, né? E aí, como o Rafa contou, pessoal,
se a gente começar a pensar em emissões, está juntando tudo, tá? E, tanto para veículo de passeio, caminhões e máquinas de fora de estrada também. Outra coisa, pessoal, uma atenção muito especial: nós somos um país com vocação agrícola. Máquina agrícola chega a custar 6, 7 milhões. Ela tem calibração, ela tem manutenção. Eu tenho a crença de que para fazer uma boa manutenção, você tem que entender de calibração. Porque trabalhando muitos anos na Ford, o pessoal falava assim: dá uma olhadinha no teu osciloscópio, né? Então, tinha muita barreira, aprende muito disso, pessoal. Porque um dos desafios vão vir, que é esse daqui, ó. Real driving, né? Aqui, Christian, nós vamos ter que agora sair do dinamômetro, né, quer seja de rola ou de bancada, e ir para a rua, né? Vai ser muito legal. E Nós olha já só, estamos fazendo já estamos, isso. né? Estão fazendo lá, rapaz? Já. Show, show. Desafiador, né? É, bem, bem desafiador mesmo. E bem interessante, bem interessante. Que legal, que legal. E no Brasil, vocês estão fazendo isso aqui? Aqui no Aqui a Brasil? gente tem Olha. quatro desses, a gente chama de PEMS, né? Que está escrito ali, Portable Emission Measurement System, da AVL, põe no caminhão. E faz uma rota homologada. Nossa, que legal. E aí, gente, ó, até trator tá indo nessa vibe agora. Olha que legal. E a gente vai rodar mais de um teste. Ou seja, teste para poder ter de uma forma geral, ó, same model, same test, same tools. Ou seja, a gente vai começar a fazer correlação, dando uma visão simplista por Na enquanto. verdade, o Cléber, desculpa, Imagina, à desafio é vontade. até maior, porque você tem que assegurar atendimento de emissões em veículo pela vida inteira de um motor, né? Então, o que que é isso? Motores pesados, caminhões pesados, a gente vai ter que acompanhar no campo veículos e medir eles por um período até de 7 anos ou Nossa. 700 mil quilômetros. Então, a gente tem que fazer a emissões passar hoje, no dia zero, para pôr margem para ir até 7 anos ou 700 mil quilômetros, aquilo que der primeiro. E a gente vai ter que comprovar isso na prática. Com Então, qualquer desafio. combustível, né? Desafiador, hein? Com combustível É. X, né? Exato. Nossa. Caramba. A gente achava difícil a Euro 5, né? Tá fácil. Nossa, Não tá fácil, não. tá cada vez mais apertado, né? Mas eu acredito que também existe uma certa tendência ou uma. Quanto mais aperta no motor a combustão, mais se busca outras soluções, né? Inclusive, eu participei há poucos dias de uma banca de um aluno lá que está fazendo um estágio na Alemanha, até um dos alunos lá do Mário. E eu achei muito interessante da quantidade de testes que a Alemanha está fazendo com hidrogênio. E seguindo numa tendência assim no mesmo nível do elétrico, inclusive. Então, assim, eu tinha uma ideia que o hidrogênio estava até parado, estabilizado esses testes, e disseram que não, que era uma coisa que estava muito. Voltou a. Por quê? Justamente porque estão apertando no motor a combustão, né? Tá ficando quanto mais fechado, se torna um segmento, se abre oportunidade para outros, né? Perfeito. Isso aí. E, Rafa, olha o que você comentou, 7 anos. Olha que desafio, que engenharia que nós vamos ter que ter para tudo isso, né? Top, muito É, bom. exato. Que legal. Exatamente. E aí, gente, ó, como o Rafa comentou, pessoal, existem algumas coisas que são muito legais, que é, apesar de algumas coisas a gente. E até junto com isso, Christian, a gente somando força, trabalhando com modelos como um DOE, um projeto de experimentos, que a princípio pode ser feito com algumas ferramentas relativamente. Simples, dá para fazer muita otimização que a gente faz. Então, são oportunidades de troca do que a gente aprende na indústria, a gente levar, por exemplo, para você fazer um acerto no carro e ganhar tempo para a corrida e somar essa força. Então, são coisas legais que grandes empresas fazem, conseguem otimizar cada vez mais, sempre lembrando que é o ser humano que está no diferencial. Tá? Então, é isso que a gente aborda, inclusive colocando técnica de inteligência artificial, dá para a gente pôr. Então, essa é a grande solução que nós temos, gente. Aproveito, deixo aqui para o meu link. Depois tem o do Rafael também. É isso que eu queria comentar aqui. A grande mensagem é: vamos somar força e temos muito desafio. E quem gosta de desafio vai se divertir com calibração e acerto, né? Dessa forma. Isso aí.
Fique à vontade. Aí, Aldinha, fica à vontade, Rafael, Christian, para a gente conversar, ouvir as perguntas. Então, eu gostaria de compartilhar uma coisa que aconteceu agora, faz alguns minutos. Eu tenho um colega na FEUTEC que é engenheiro mecânico automotivo também, se formando na mesma universidade que eu. Hoje ele é diretor técnico da FEUTEC USA. E ele por aconteceu uma oportunidade há pouco tempo dele. Ele foi convidado para pilotar um carro de arrancada, é um ProMod, é um ProModified com motor nitro, motor pequenininho, motor tem 17 litros, tá? É 960 polegadas, tem um motor, e usa 7 kits de nitro, ou seja, 7 estágios de nitro. E nesse fim de semana ele foi convidado para pilotar um outro carro. E ele acabou de se classificar numa das provas mais difíceis dos Estados Unidos para drag radial em primeiro lugar. E Legal. usando a nossa eletrônica, e ele é o tuner do carro também. Então, assim, Action. é engenheiro formado aqui no Brasil, eletrônica FuelTech, e ele acabou se tornando piloto também. Então, assim, ele também detém um dos recordes mundiais. Na verdade, ele é o segundo carro mais rápido do mundo para nitro e acerta o mais rápido também. Então, ele se tornou tuner nesse segmento, que é um segmento extremamente difícil e fechado. E um sentimento de orgulho, assim, tem um produto nacional e mão de obra nacional, sendo que esse é o mercado mais disputado do mundo quando se fala de competição arrancada. Esse segmento, que eles chamam de drag radial, é o que é de mais disputado hoje. Eu fui em evento, um evento que aconteceu há 2 semanas atrás, não, eu não fui nesse, mas numa data anterior, chama-se Lights Out, que eles chegam a ter 600 carros num evento. E de 600 carros sai um, que é o mais rápido, né? Então, e nessa última evento que teve há alguns meses atrás, os quatro finalistas da categoria mais rápida, que é, digamos, radial versus o mundo, os quatro usavam Fueltec. Ah, que Então, legal, isso é mercado orgulho para nós. brasileiro. Que show. Parabéns. Parabéns pela conquista. Obrigado. Valeu. Aldinha, estamos à disposição. Tem uma pergunta, deixa eu ver. Opa. Tem as Luísa. perguntas aí no chat e o Vitor, ele gostaria de fazer uma pergunta pelo áudio. Claro. Vitor, pode ficar à vontade. Deixar aqui. Opa. Vitor? Oi, Pronto. estão ouvindo? Estamos. Boa noite para vocês, para Alda, para o Christian, para o Kleber, para o Rafael. Boa noite. Eu sou aluno de engenharia e eu tenho uma dúvida assim que eu até fiz na outra live, que na verdade são duas, né? Que eu vou praticamente fazer ali um link uma com a outra. A primeira é A gente viu, como o Rafael falou, que os motores a diesel, eles praticamente têm um nível de, vamos assim dizer, como posso dizer? De nível de para acerto é muito alto. Então, Complexidade. isso. Então, a gente vê que a emissão de gases é muito baixa, muito, muito, muito baixa. O que vocês três, como o Kleber, como professor, o Rafael, como trabalha na área, e o Christian, como tuner da Fueltec, pensam sobre o Brasil não ter carros de médio e pequeno porte a diesel? E a outra é o que vocês pensam sobre os tuners da indústria automotiva deixarem aquela gordurinha para os motores, assim, porque a gente vê muito que a Fueltec dá abertura para os mecânicos e para os tuners chegarem um nível mais alto de motores que a gente vê aí no mercado há muito tempo. Essa é a pergunta. E parabéns para o DeLeon também, por ter chegado em primeiro lugar também, que ele é um exemplo para todos os engenheiros brasileiros. Vai lá, Rafa, quer perguntar. Você fica à vontade aí, o Christian. Eu só vou contar rapidinho, gente. Para mim, a questão do diesel é estratégia
de custo que a gente tem parte para subsidiar os caminhões. É, para mim é, por, é... Exato. Vai lá, Rafa, te deu um spoiler, perdão. Não, é isso que eu ia falar. Tem um pouco do cunho político aí, porque o diesel no Brasil é muito barato comparado com outros locais. Então, acho que para poder subsidiar isso, eles acabam não tendo essa parte política de não fomentar a tecnologia diesel. E assim, no final, o Brasil, de novo, é uma referência, né, aí por outro lado, no desenvolvimento de veículos com tecnologia etanol. Então, que para mim também é um orgulho, nós, além de sermos pioneiros, também desenvolvemos uma tecnologia que é, na maior parte do mundo, onde mais se aplica também a tecnologia com etanol, que não deixa de ser uma tecnologia muito boa, mais limpa, né, até de certo ponto eficaz, eficiente. E por mais que tenha um consumo, né, maior em comparação ao combustível de gasolina, mas se você faz a razão pelo preço, às vezes ele acaba compensando. Então, eu acho que seria ótimo termos diesel, mas eu acho que acabaria na matriz energética de disponibilidade de combustível, teríamos um pênalti aí para os caminhões, que aí o impacto é automático na economia, porque o caminhão é que faz entrega, o caminhão é que ele impacta em inflação, ele impacta em insumos e uma série de coisas. Então, acho que na balança comercial, na balança política, ele acaba não fazendo sentido. A pergunta dos túneis eu vou deixar para o Christian. Tá bom. Por ter utilizado muito tempo carro diesel, eu também me perguntei durante muitos anos, mas essa é a resposta mais, sem dúvida, é uma questão de a nossa matriz, as nossas fábricas, né, nossa indústria petroquímica, ela não tem a capacidade de produzir mais diesel do que ela conseguiria. A gente já compra, né, de fora e vende gasolina para poder equilibrar isso. Então, seria, e não ter como diminuir, né, aumentar essa produção sem aumentar custos. Até eu, durante muito tempo, eu tive um contato muito grande com a engenharia da Petrobras, através do engenheiro Diuclis, que nos dava um apoio muito grande na universidade, e ele sempre comentou que eram grandes fábricas de óleo diesel, o que sobrasse era lucro, né? Então é justamente por causa dessa demanda. Em relação aos túneis, não existe um milagre, tá? Não é que a montadora faça um trabalho ruim de maneira alguma, é que são critérios diferentes, né? Atender emissões é muito delicado e priorizar tudo, né? Emissões, custo e performance. Quando entra uma injeção programável num determinado projeto, os critérios são outros. E aí se pode otimizar. Em alguns casos, se tem um resultado significativo, outros não tanto, tá? Tanto é que se um cliente liga lá para o nosso suporte técnico, dependendo do tipo de projeto ou da aplicação, a gente vai dizer que nem, a gente tem recomendo utilizar a Fueltech em alguns casos que sim. Mas não existe milagre, é uma balança, né? Se ganha de um lado e perde de outro. Quando o objetivo é customização e realmente aumento de performance, a gente pode vir a ganhar desde que se modifique alguma coisa no motor. A grande dificuldade que a gente percebe, inclusive no próprio mercado norte-americano, isso é bem comum aqui no nosso mercado também, é quando de alguma forma o pessoal modifica o motor, comando de válvulas, modifica cabeçote, modifica as características originais do motor, e para atender isso eu preciso de uma injeção programável para ter um melhor funcionamento. Mas não quer dizer que a injeção programável seja melhor do que a original, ela só está trabalhando em cima de outros critérios. É só. Rafael, não sei se... tem uma pergunta aqui nos primeiros... Tem uma tá vendo? Vai lá. Chat. No chat eu vi aqui do biodiesel, né? Isso. Então, aqui o que acontece, né? Quando a gente tem a introdução de seja de 5, 10, 15% do biodiesel, o biodiesel ele tem uma tendência de ter algumas particularidades, né? Uma é a densidade do combustível, né? ele tem uma densidade diferente do combustível puro, e também a própria característica do biodiesel, né? Ele tem eu não sei como traduz, mas uma ignitabilidade, né? Ou seja, a capacidade de entrar em ignição menor do que o combustível. Eu sei falar inglês, né? Mas em português é a propriedade de entrar em ignição. Então, acho que o que isso acontece na prática? Ele vira um atraso
É como se você atrasasse o motor no ponto dele, mas sem atrasar. O próprio combustível gera esse atraso. Então, ele não é 100% transparente entre o combustível puro e o B10, por exemplo. Eles geram, eventualmente, alguma modificação no teu, no, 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 nas tuas emissões. Você perde torque, né? Por causa dessa propriedade de... Você perde um pouco da propriedade de ignição, você perde torque, a sua emissão específica acaba sendo um pouco maior. Então, o que nós, na verdade, tentamos fazer é, como o B10 é pouco, a gente acaba trabalhando num range de segurança que possa cobrir essa defasagem. Hoje, como combustível de homologação, ele já inclui os 10%, ele já, dentro do próprio diesel de homologação, ele já considera os 10%, então a gente já homologa atendendo esse requisito. Tá? Não sei, espero que tenha respondido. Rafa, tem uma pergunta aqui falando de RDE e P8. Isto foi feito. RDE? O Real Drive Emission, será necessário para atender o P8? O RDE, que nem a gente falou, Real Drive Emission, para você certificar, como eu falei, não é só o RDE, né? Você tem, o RDE é o teste comprovatório. Uhum. Você tem que fazer, depois de comprovar, pegar a licença para poder vender o motor, o veículo, você tem que fazer um RDE a cada 2 anos, até fechar 7 anos ou 700 mil quilômetros. Então, o RDE é um requisito, sim. Isso para Euro 6, janeiro 23, é isso? Isso. Legal. Então, aqui foi a pergunta do Rodrigo Stella. Legal. Professor, o Álvaro, ele gostaria de fazer uma pergunta pelo áudio também. Claro, vontade. Álvaro, pode ficar à vontade. Obrigado aí, boa noite a todos. Boa noite. Primeiro, parabenizar o pessoal aí, e vendo a cara de espanto do professor Kleber, ele deve estar reconhecendo a voz. Eu já conheço, eu sou fã desse cara aí, gente. Algumas das meus materiais vêm desse rapaz aí, ó. Fala, mano. A minha pergunta é mais no Rafael, quando ele mostrou a apresentação dele. Tinha uma curva entre temperatura, consumo de combustível e formação de NOx e de material particulado. E eu vi que o seu perfil de temperatura, o perfil da curva, ele aumenta e depois ele tem uma caída drástica e aí ele se equilibra. E na teoria da combustão em si, a temperatura de chama, né, a curva de temperatura de chama, ela tem uma caída para a estabilização, mas é uma caída muito pequena. E aí eu queria entender o porquê que no motor tem essa caída tão grande. Você diz na entrega de calor? Ou na você diz a queda de energia, daquele gráfico de queda de energia? Não, o de temperatura mesmo. Que, se eu não me engano, a temperatura era a temperatura da câmara, né? Uhum. Certo. Na verdade, a temperatura, pela própria... O conceito da temperatura da câmara de combustão por compressão, até acho que fizeram a pergunta, né, da ignição na gasolina e no diesel. A compressão é a centelha, né? Ela acaba ajudando, na verdade a injeção é a centelha, coisa que na gasolina é a centelha dada pela vela. Oh. A compressão é tão alta que você... em termos gráficos, quando você, mesmo que você alivia, a temperatura ela tende a resfriar, por mais que vai estar lá dentro ainda uns 300 graus, mas quando você chega perto dos 1.500 graus, 1.000 graus dentro de uma combustão, o delta é tão grande que parece que ele está aliviando muito, mas no final ainda continua quente. Então, o delta de temperatura dentro de uma câmara de combustão a compressão é imenso. Até por isso que você consegue brincar tanto com as formações de emissões. Tá? Então, é muito pela essa taxa de compressão que ocorre dentro do motor a diesel. Ah, entendi. Beleza. Obrigadão, viu? Imagina. Mais uma vez, parabéns pela apresentação. Pessoal, esse rapaz, o Álvaro, que está aqui, ele faz um trabalho lindo no mestrado, no Unicamp, tem contribuído muito com a gente nos materiais, em tudo que ele desenvolve aí. Meu obrigado a ele, público, sempre. Valeu, Álvaro. Que isso, professor. Tamo junto. Obrigado você. Valeu.
Umas perguntas aqui. Vai lá, vai lá. Gente, eu tenho uma pergunta aqui do que está no YouTube. Opa. É do Éder Gustavo, ele, ela não é direcionada. É, boa noite. Hoje se fala em engenharia mecânica ao segmento de automóveis. Agora, com as tecnologias novas em componentes elétricos, eletrônicos, abre as portas para a engenharia elétrica? Sem dúvida. Na verdade, eu vou ser... Para mim, o engenheiro tem que estar com as portas abertas em qualquer área. Eu não fiz engenharia mecânica. Eu fiz mecatrônica. Eu nunca tive motor a combustão na faculdade. Como eu falei, aprendi lá. Tenho engenheiros elétricos que hoje são engenheiros de combustão e tem engenheiros mecânicos que são engenheiros de controles, que fazem a outra parte da calibração, que são engenheiros que fazem a parte de automação. Então, para mim, a faculdade dá o curso técnico, a faculdade, ele dá os conceitos, as habilidades de raciocínio. E o resto é a tua vontade. Então, para mim, depende. Você vai ter os conhecimentos básicos, o seu raciocínio, sua forma de resolver problemas. Na faculdade, no curso técnico, você aprende a resolver problema. A sua vontade em resolver, a tua gana em resolver, aí é o que vai te levar a algum lugar, dentro do seu trabalho. Para mim, abre, óbvio, mas você podia ser um mecânico, você mesmo um elétrico podia ser um de combustão. Então, eu acho que independe nesse sentido, né? Eu tenho uma visão, gente, que hoje o carro, já há alguns anos, é um robô com rodas, inclusive com muito software. Então, nessa linha, nós temos que conhecer das engenharias, inclusive a engenharia de software. Você poder conversar com as várias engenharias, né, Paulo? Imagina que você Isso, sem liga para o dúvida. cara de software, liga para o cara de materiais. Então, nós somos engenheiros que aprendem a aprender e que têm uma base muito forte para poder criar essas várias Exato. oportunidades, né? Isso aí. É que uma coisa assim, que o conceito, a gente tem um conceito muito fechado sobre cada um atuar no seu campinho, né? E isso só funciona no momento que a gente está estudando. Porque depois, num ambiente de trabalho, a gente tem que ser polivalente, a gente tem que, de alguma forma, interagir com outras áreas e cada vez existe mais sinergia da elétrica com o software. Lá na empresa, na Feltec, a gente tem uma quantidade muito grande de engenheiros, desde engenheiros da computação, que trabalham na parte de desenvolvimento, daí tem um engenheiro mecânico, o dono da empresa, né, o CEO da empresa, que é o Anderson, ele é engenheiro elétrico e é um dos caras que eu conheço que mais conhece de motor, né, e teve que conhecer motor para poder criar um gerenciamento eletrônico para motores, que não é mais para motor, hoje a gente já fala de, não é mais ECU, né, é VCU, né, que é para controlar o veículo inteiro. Inclusive, a gente está com bem avançado em alguns testes na parte de eletrificação. Então, assim, tem que. Não, não existe. Não dá para estabelecer fronteiras no título. A fronteira está na tua vontade, eu acho. Acho que essa seria a resposta, né? Ah. Carlaudinha, você puxa as perguntas? Fique à vontade. Bom, aqui no Zoom eu me perdi um pouco. Ah, eu também já me perdi faz tempo. Mas deixa eu ver, eu não sei se vocês já responderam a do Quem Leonardo. quiser. Quem quiser abrir o microfone, pode, né, Aldo? Tranquilo? Pode à Pessoal, vontade. fique à vontade aí. Deixa eu fazer então mais uma aqui enquanto o pessoal não se manifesta aqui no do YouTube. É uma pergunta para o Christian. Não há planos para a FT ter uma base em São Paulo, como a que fizeram nos Estados Unidos, com dinamômetros, etc.? Na verdade, nós temos uma fábrica que ela se situa em Porto Alegre, onde são fabricados e desenvolvidos todos os equipamentos para mandar para o mundo inteiro. Nos Estados Unidos, a Feltech USA, ela é uma distribuidora de produtos com suporte técnico. Devido à diferença de idioma, da distância e por ser um lugar que realmente difícil conquistar um espaço no mercado norte-americano, a gente teve que criar uma sede. E não foi muito simples. A gente começou o nosso trabalho nos Estados Unidos em 2008, as primeiras viagens, visitas, feiras,
E a gente só concretizou esse espaço físico lá em 2014. Então, a gente já pensou sim em ter um espaço em São Paulo, porém, hoje, a gente consegue atender aí, 90% da nossa demanda remota ou através de parceiros. Então, não existe aí, mesmo no Rio Grande do Sul, onde é a nossa sede, agora que a gente está fazendo algo parecido com o que vai até um spoiler aí que acabou. Não está aberto ainda, mas vou falar aqui. A gente está criando uma estrutura na sede aqui no Rio Grande do Sul, semelhante ao que a gente vai ter lá nos Estados Unidos. Tá? Mas em São Paulo, pelo menos no momento, não existe esse planejamento. Pessoal, fiquem à vontade para perguntar. Abri o microfone, não tenho vergonha. Tem a pergunta aqui da Beatriz, vocês chegaram a comentar sobre ela? Para indicar softwares que você. Ah, é para o Rafael. Você poderia indicar os softwares que você usou para fazer as otimizações que estão no último slide de apresentação? Poderia indicar também algumas literaturas sobre calibração? Os softwares que eu uso são tudo proprietários da Cummins. A Cummins ela é extremamente vertical nesse sentido. A Cummins faz o próprio software de acesso à ECM, a própria ECM, né? E o próprio software de otimização, né? Mas eu tenho vários que eu recomendo, né? Da AVL, né? O Cameo da AVL, que é muito bom para se fazer esse tipo de otimização de calibração. Eu não sei muito mexer, não era era o software utilizado dentro da Cummins. A Cummins tem o próprio CyberCal, né, que é a calibração de. Mas tudo desenvolvido em casa, né? Então, eu não tenho muito os softwares para recomendar. Talvez até o Kleber ou o Christian tenham mais conhecimentos aí de softwares de otimização. Eu sou muito no mundo da Cummins ainda. Oh, como deu aí, é uma ferramenta que você pode utilizar. Minitab, É, o Minitab, na Minitab verdade. por 30 dias é gratuita, dá para fazer bastante coisa. MATLAB. Isso, MATLAB. São ferramentas muito legais, ó, né? Então, É. fica aí, Christian, quer comentar alguma aqui? Ah, inclusive, pessoal, os softwares de calibração como da Fuel Tech e tem outros fabricantes, que é muito, muito, muito legal ter concorrência, faz bem. Eles são liberados na maioria aí. Vou deixar com o Christian comentar, né? Que a gente já tinha conversado, né, Christian? Pode ser, fique à vontade aí, para Sim, baixar o software, né? exatamente. Tanto da linha antiga, da linha FT, que é o ECU Manager, quanto o FT Manager, que é da linha mais nova, são gratuitos. Pode ir lá baixar e já dá para ter uma boa noção. Ele tem um help, ele tem funções de atalho, tem algumas coisas que são auto-explicativas mesmo, assim. Para quem quer iniciar nesse mundo, acho que é bem interessante para ter uma ideia. Não atende a linha diesel, né? Que daí é bem mais complexo, envolve mais tabelas, envolve. Mas o conceito de gerenciamento eletrônico de motores, e já é um software bem complexo, né? Com muitos itens para se aprender. Para se ter uma ideia, um treinamento de 32 horas é bem apertado para a gente falar da linha Power FT. É bem apertado mesmo. Uma coisa que eu queria fazer um comentário nisso, gente, que é a minha recomendação. Usem uma base muito forte. Se você vai calibrar o motor, você repara que eles comentaram do que é a pressão de combustão, o que é avanço de ignição, como é que funciona o tempo de injeção. Essa é a base. Porque você só ir numa tabela e colocar valores, é relativo. Eu sempre digo que é muito fácil. Mas para você pegar um motor, como o Christian comentou, da potência, daquele nível, são motores que extremamente caros, você não pode errar. Se você pega um motor protótipo da Cummins, não tem espaço para erro pelo fator de custo e o fator de tempo de desenvolvimento. Então, essa base, ela fortalece muito para quando você for chegar a qualquer software, você desenvolver muito mais rápido. Então, por exemplo, tem algumas literaturas de motor, que são básicas, que são muito, muito importantes, tá? Nesse sentido, para a gente poder criar essa relação. Para um próximo passo, como o Christian falou, ir para um software, um standalone, como do Fuel Tech, que agora cada vez se expande mais para um veículo inteiro, e também para quando chegar no mundo lá da Cummins e de empresas que desenvolvem na área já para a indústria, ter a base do que a gente está conversando, conseguir conversar com esse pessoal. Então, essa é uma recomendação. Aprendam muito de motor, design, projeto de experimentos,
E dessa forma, você, quando chegar no software, a vida fica muito mais fácil, inclusive eletrônica, tá? Porque a gente lá a gente já fez alguns TCCs usando standalone, e o que mais travava a gente, quando se trabalha com a mecânica com mais facilidade, era olhar para o osciloscópio para detectar por que que não funciona, e a eletrônica como um todo para instalar no veículo. Nós já queimamos alguns standalones aí fazendo TCC. Quase explodimos alguns, né? Era para ter 12 volts, a gente enfiava muito mais lá. Então, cuidado, né? Técnica e base é primordial. É, até para complementar o que o Kleber comentou, eu acho que com muita propriedade, eu sempre comentei com os meus alunos que conhecimento é que nem construir uma casa, a gente começa pelo alicerce. E o aluno tem o hábito de querer construir a casa pelo telhado. E aí acaba gerando alguns problemas, porque falta, né, uma base sólida. E quanto melhor for o alicerce, quanto melhor for a construção desse conhecimento fundamental, de algumas coisas essenciais para se entender calibração de motor, é entender como o motor funciona. Mas entender o motor como o motor funciona não é simplesmente abrir uma literatura, abrir um livro e entender o ciclo teórico. Não, como acontece o ciclo real? O que que realmente acontece dentro do motor? E aí a gente tem que ir um pouco mais adiante, estudar um pouco mais, e isso tem um certo tempo de dedicação, tem uma certa, tem que buscar os lugares certos para se ter o contato com essa informação correta. E eu vejo que atualmente o nosso mundo tem a informação, ela cai nos pés da gente, né? Diferente, quem viveu eu me formei em 2006, e na minha formação eu não tinha tanta possibilidade de buscar conhecimento como é hoje. Hoje é muito mais vasto, né? Por internet, por documentos, por ter acesso a material em inglês extremamente diversificado, ter acesso a papers, né? Tanta coisa rica de informação, e não tinha tanto, pelo menos na minha época, e era um pouco mais complicado, engessado em literatura. Então, hoje, assim, se eu fosse dar um conselho, não se engessa só em literatura, mas também cuida com a quantidade de excesso de informação errada, né? Então, a veracidade da informação também, ela é muito importante. Fala, Cristiano. Professor, só rapidinho, para aproveitar a junção de vocês três aí, de ter um lado da indústria, um lado do tuner aí, uma pessoa mais para a galera da rua, e o lado da academia com você aí, como que vocês enxergam o mercado da combustão frente a essa nova linha de elétricos aí? O que que vocês acham? Quais prazos vocês acreditam que, até 2030 a gente já vai estar falando de elétrico? Como vocês enxergam a vinda do elétrico frente ao mercado da combustão de hoje aí? Acho que esse debate ficaria bacana entre os três aí. Álvaro, eu vou começar respondendo o seguinte: para mim, a gente passa pelo híbrido num curto espaço de tempo, isso para veículos de passeio, e ao mesmo tempo que a gente tem o elétrico, talvez no mundo inteiro a gente possa falar muito mais em eletrificação. No Brasil, a gente estenda mais tempo o híbrido para veículos de passeio também, e aí, quando esse longo termo, long term, a gente for pensar, aí o grande desafio vai ser entre hidrogênio e eletrificação. Estou falando de Brasil, tá? E para caminhões, eu enxergo o seguinte: eu ainda vejo longe a gente ter uma eletrificação no Brasil. Então, essa é a minha linha aí, mas eu quero ouvir o Rafa aí, que tem muito mais propriedade que eu para falar desse long term com diesel, né? E o Christian aí com competição, etc., tá? De elétrica. Esse é um ponto de vista que eu tenho, falando bem rápido. Eu acho que o diesel vai longe. Eu acho que ele vai para além de 2030. Eu acho que existem políticas, né, de cidades tentando barrar o diesel, o que é interessante, né, para você, com energias limpas como elétrico, célula de hidrogênio, que eu acho que é o que vai gerar hoje o volume para que essas tecnologias sejam viáveis. Hoje não existe nada mais barato que o diesel, né? Você pode pôr o elétrico, extremamente caro a bateria, a infraestrutura que você precisa colocar, a célula de hidrogênio, gás, todos são muito mais caros que o diesel. Então, viabilidade econômica ainda não existe, né? Então, eu acho que começa, né, no híbrido, começa com o elétrico puxado por licitações e muito suporte de pagamentos, de subsídios das municipalidades,
Com isso, você gera volume que vai desenvolvendo a tecnologia, com disponibilidade, vai barateando. Contudo, eu vejo muito o elétrico e o hidrogênio sendo usado no, em cidades, né? Onde você tem anda e para e você não precisa andar muitas distâncias. Longas distâncias, eu vejo muito mais uma aplicação híbrida, uma melhor solução. Nem a hidrogênio eu acho bem cara, né? Pelo propósito. Eu vejo uma solução híbrida com um diesel, talvez sintético, como alguém comentou, sobre o HVO. Acho que esses são os futuros, no meu ver, mas eles estão ainda bem longe. Assim, eles estão aparecendo, tem muito... A Tesla, né, é muito ainda no âmbito especulativo, no meu ponto de vista. Ainda a viabilidade econômica não existe. Ele é como se... Eu brinco, né? Como se fosse o Ike Batista do carro elétrico, né? Ele é uma... É a maior montadora, o carro era mais rico do mundo e não fabrica nem mais, nem perto de uma Ford. Né? Então, assim, o cara não tem ainda o poder fabril, ele tem uma promessa. E como o mercado financeiro compra promessa, ele está rico. Assim como foi o Ike, que prometia petróleo, não veio, ficou, aconteceu o que aconteceu. Mas eu acho que é isso que eu vejo, eu acho que tem potencial, mas o diesel vai longe ainda. O diesel vai longe por causa dessas questões financeiras. Eu acredito que é imprescindível que a gente migre para o elétrico. Eu já tive a possibilidade de... andei bastante com o Tesla nos Estados Unidos. Eu tive contato com o carro é fantástico. Mas eu concordo com o Rafael sobre uma promessa de ter um carro é muito diferente e de ter uma... ser a maior montadora do mundo e ser a mais, né, que mais gera valores, e o mercado financeiro é muito especulativo nisso. Até essa semana foi uma coisa bem interessante do que aconteceu com a Volkswagen, né? Foi uma especulação bem grande em relação a nome e a produção de uma linha e querer em 2026 não ter mais motor a combustão. Mas eu ainda acho que é muita especulação. E existe uma tendência, mas hoje não tem uma solução real, até porque bateria... é extremamente caro, e o que a gente vai fazer com o resíduo disso, né? Porque todo mundo está olhando só o gerar energia elétrica nesse volume, tem uma série de impactos e questões que não estão sendo, talvez, avaliadas, pelo menos num primeiro passo, mas eu acredito que é uma tendência, e concordo tanto com o Kleber quanto com o Rafael, que a gente passa primeiro pelo híbrido, né? Uma tendência de ter um meio termo, até por causa de carros com uma possibilidade de maior, não só durabilidade, mas mais flexibilidade, né, no híbrido. Mas eu ainda acho que vai ter uma inércia muito maior no mercado Brasil do que está acontecendo hoje Europa e Estados Unidos. Lá é uma tendência mais forte. E eu já andei em carro híbrido, eu andei no Honda em 2006, e já era interessante a proposta, mas demorou muito para virar essa chave, né? E eu acredito que vai ter uma inércia grande entre querer, nem sempre querer é poder, né? Então eu acho que demora um pouco mais do que estão desejando, talvez. Eu queria até fazer um obrigado, fiz um comentário aqui. Eu não vi, eu nasci em 75, mas na década de 70 disseram que acabou o combustível. Então, como o mundo às vezes acaba dizendo uma coisa, acontecendo outra. E uma outra, que é, quando eu refino, já que eu tenho que, eu ainda preciso do diesel, e vou precisar por anos, quando eu refinar o diesel, sobra a gasolina, certo? Nesse refino. Então, se alguém disser para mim, eu vou usar diesel no caminhão no meu país, mas eu não quero mais gasolina, e você tiver que refinar, aí talvez tenha que ter alguém da área química para dizer, e aí, o que você faz com essa gasolina? Como é que você vai se virar nessas proporções quando você for refinar alguma coisa, que tem que sair algum substrato, que não mais são tão somente a gasolina? Então, são realmente questões complexas que não envolvem só a tecnologia, tem uma questão de economia nisso, de mercado, né? Muita coisa boa para vir ainda, muito debate. Show. Como vocês três veem os engenheiros que estão entrando agora no mercado para entrar nessa área de calibração de motores, tanto na área industrial como na área do Christian, que é na área mais voltada para o público final? Tá.
Eu faço o primeiro comentário, Vitor, depois eu quero fazer junto aqui. Eu sempre acho que é pegar o que os colegas comentaram e ter o brilho no olho e achar a porta que está aberta. Então, por exemplo, se você tiver na sua graduação um incentivo, faz fórmula, faz trabalho no Baja, se você pudesse, a sua faculdade desenvolver, porque é uma baita porta de entrada para aprender muito. Use todo o conhecimento que você gosta e aí na porta de entrada ou via competição ou indústria, tá? Então, essa é a minha recomendação. Com os colegas aí para comentar. Eu tenho muito a adicionar. Eu acho que é o que a gente falou na primeira comentário e buscar essa oportunidade, buscar. Acho que no Brasil é um grande polo de desenvolvimento, né? Assim como Índia, China, a Europa, né? Representada pela Inglaterra, Alemanha, Estados Unidos. Eu acho que na América do Sul é um dos grandes países aí, representante da indústria automobilística. Eu acho que tem oportunidade. Junto com essa força de vontade, eu acho que se consegue unir e encontrar os seus caminhos. Para mim, tem bastante disso. O nosso mercado ele borbulha de oportunidades para vários segmentos. O pessoal às vezes acredita que uma injeção programável está voltada só para carros de competição e não é verdade, né? Existe uma quantidade muito grande de carros antigos, carros e não é só carros, né? Hoje a gente aplica em jet ski, aplica a competição na Fórmula SAI, mas carros importados que não têm mais o módulo de reposição e fica muito caro e para esse carro continuar rodando. Então, assim, o mercado é muito amplo, tem várias oportunidades. E só que nesse mercado não existe assim uma necessidade que a pessoa tenha uma graduação. Na verdade, ela é contratada pela capacidade de solucionar o problema. E para isso vai de encontro àquilo que o Kleber falou, né? Tem que ter brilho no olho, tem que ter vontade, tem que querer fazer. E 5% de inspiração e 95% de transpiração. É fazer parte lá do Baja, é fazer parte do SAE, é querer estar lá, é ir lá na graduação, ir lá e tentar acertar, é conhecer o produto e saber que tu tem a capacidade de solucionar o problema que o mercado está precisando. E hoje, uma das maiores demandas em termos de tuner para uma injeção programável é o cara que atende um carro de rua com excelência. É aquele carro que fica acertado como se fosse um carro original. E isso é possível e tem muita gente que faz isso. Porém, são poucas as pessoas que têm a disciplina ou o perfil para acertar com detalhes o que realmente. O cara que é detalhista. Então, assim. A pessoa que se identifica com essas características e que tem força de vontade, tem mercado de sobra, assim, pelo menos nos dias de hoje. Mais perguntas, Aldar? Mais umas. Tem umas 10? Tempo ainda? Vamos, tem a pergunta aqui do Vitor. Peraí, deixa eu achar. É que acho que o Rafael também já está respondendo algumas aqui pelo chat, Ah. né? Está adiantando. O Ótimo. Rafael é fera, ele consegue, Assim né? Ele faz ninguém tudo fica junto, sem resposta. né? Ele é fantástico. Legal. Deixa eu pegar aqui. Ele pergunta se tem algum curso para indicar para iniciantes de calibração de motores. O curso que você ministra com a gente é indicado, né? Para quem está Isso iniciando. é legal. Isso é um ponto bom de expectativa. O que a gente tem é um curso de um dia, né? O próprio que já falou, que quando ele vai instalar o Foetec são muitas horas. A gente tem o primeiro dia em que a gente mostra a base dos motores e da calibração. Então, ou seja, para quando você chegar no motor, você chegar no dinamômetro, você for fazer uma, por exemplo, uma entrevista com uma montadora, com uma autopeça, com uma Cummins ou uma outra montadora, você vai estar muito bem preparado para falar de calibração. Se você for, então, pensar em instalar um Foetec, a gente vai dar essa base para que você possa desenvolver. Então, a gente chega a mostrar os softwares, o próprio Foetec, o simulador, mas a gente fica na teoria. Para quê? Para dar essa base. O curso inicial a gente tem. E aí, um próximo passo seria ou você ir trabalhar numa empresa como a Cummins, lá no dinamômetro, ou você ter ali a instalação e todo o projeto que o Christian faz. Que aí no futuro eu quero trazer ele para perto, cada vez mais perto da gente na SAE, já fica o convite, para o Rafael também, né, cada vez mais,
para que a gente traga todas essas soluções para a gente, né? Ou seja, a grande sacada que eu vejo do SAE é aqui não tem, de certa forma, quando a gente está dentro do SAE, uma marca de uma empresa, nós somos uma engenharia brasileira. Então, quanto mais a gente trouxer, mais isso reforça a engenharia nossa, tá? Então, esse nosso curso, ele é inicial, perfeito, ó. Por isso que é um dia só, 8 horas, muita informação, mas que depois tem outros passos que, como a gente vê aqui na indústria ou com outras empresas, tá? Christian, até gostaria de ouvir, Christian, como é que você enxerga aí? 8 horas é uma base, né? O que vocês fazem depois é algo muito maior em número de horas, né? Não muito, mas pelo menos pelo que você comentou, 30, 30, quantas horas é o curso que vocês A dão? gente tem três níveis de treinamento, que é o nível 1, nível 2, nível 3, e tem um treinamento separado ainda de instalação. Tá? Hoje o treinamento para quem está iniciando, assim, vamos dizer, assim, ele fez o treinamento da SAE, gostou, é esse mundo que eu quero trabalhar, eu quero tornar possível a instalação e o acerto do SAE, da Fórmula SAE lá na minha equipe. Então ele pode fazer um treinamento de 32 horas online. Na verdade, a gente fala em 32 horas, mas é um treinamento que são 280 videoaulas falando sobre todos os conceitos, né, desse assunto, até chegar na parte de programação. E tem um treinamento separado, que são 9 horas corridas, que são 100 videoaulas, voltado só para a parte de instalação, tudo focado para a Fuel Tech, né? Quando a solução dá, ou quando a necessidade do cliente é entender sobre um produto específico, né? Não é uma, a gente não fala de maneira ampla, a gente fala de injeção programável em cima do nosso software, em cima do nosso produto. Legal. Beleza, obrigado. Bom, pessoal, papo bom, mas estou cansando aqui, vem o horário. Bom, É um legal. bom sinal quando tá bom, né, que a gente nem É. percebe. Mas agradeço então a vocês três, Rafael, Christian, professor Kleber. Muito obrigada por estarem aqui, né, compartilhando todo esse conhecimento que vocês têm, esse bate-papo agradável, todo mundo gostando aqui, elogiando, agradecendo. No YouTube também, pessoal deixando muitos comentários, agradecendo aos três. E aguardamos, né, para o próximo, a Live 2. A gente tem muita coisa para conversar ainda. Legal. Muito obrigado a todos aí, Kleber, Alda e aos participantes aí. Obrigado, Rafa. Foi uma Um honra abraço. ter você aqui com a gente e o Christian também. Pessoal, é isso que faz a nossa engenharia ser grande: é vontade, é desejo e é estar junto aqui nessa aí. A esse aí forte nos faz forte com engenharia, né? Isso é um pensamento. Nós merecemos estar no lugar alto como engenharia brasileira, porque competência nós temos, mercado nós temos, é só consequência agora muito trabalho. Essa é a minha mensagem. Obrigado pela oportunidade. É uma honra aí fazer parte aí de uma live da SAE. Talvez aí uma das conquistas minhas, uma das minhas conquistas como engenheiro. Obrigado pelo convite aí e parabéns a todos. Legal, gratidão a todos aí. Obrigada a vocês, sempre muito bem-vindos, Valeu, sempre. Alda. Obrigada a Pessoal, todos conectados aqui com a gente até agora aí. Muito obrigada pelo público aqui acompanhando a gente também. Alda, parabéns e obrigado pela oportunidade, pela maestria que você sempre organiza tudo. Isso é fantástico aí. Sempre gratidão a você. Beleza. Obrigada, gente. Estou à Tá disposição. legal. Até Tchau, mais. pessoal. Valeu, valeu. Tchau, um Tchau, abraço a gente. todos. Valeu. Um Tchau, abraço. tchau. Muito obrigado pela expertise que vocês passaram aí para nós. Muito obrigado. Uma boa noite para vocês. Boa noite, Pedro. Boa noite, Pedro. Obrigada. Muito obrigado.